E aí, galera, beleza? Hoje nós vamos aí falar sobre o Oberon que teve suas habilidades ajustadas. Não é bem um rework, né? É uma ajustada que deram nas habilidades dele pra ficar melhor, né? Pra ver se a galera se anima a usar. Ressuscitaram o nosso paladino aí das cinzas aí, né? Bom, pra pegar o Oberon é bem simples, tá? É um dos Warframes mais fáceis de conseguir. Até existe um ditado entre os players aí que você não farma o Oberon que farma você, né? Então, pra pegar ele, é só matar os inimigos êzimos, aqueles inimigos com aquela aura diferente, como você tá vendo aí na tela, um exemplo, tem uma chance de dropar uma parte dele, né? E o diagrama, mercado, né? Como de praxe aí com os Warframes normais, né? E aqui nós temos as habilidades. Eles criaram uma sinergia entre as habilidades também, né, digamos assim, para causar mais dano, né? Mais ou menos no estilo dos outros Warframes que tem sinergia entre as habilidades, né? Ó, a passiva. A passiva é mascotes aliados recebem saúde, armadura e escudo. E tem um revive grátis, uma ressurreição grátis instantânea, não tem nem o contador. É igual o regen dos sentinelas, né? Então, como os sentinelas têm o regen, eles criaram essa aí pros mascotes também, né? Daí nós temos a habilidade 1, a Smite. Ela tira energia negativa para fora do inimigo e transforma em projéteis, né, de energia. Ela danifica o inimigo que é atingido. E essas esferas elas vão ricochetear, né, digamos assim, e sair em busca de outros inimigos. Se essas esferas não conseguir atingir os inimigos próximos aí, até se acabar as esferas no caso, né, ela vai sair batendo e ricocheteando pelo mapa até achar um alvo novo, né? Aqui tem a quantidade de orbes que ele gera, ó, quando você ataca um inimigo. E, no caso, essa habilidade ela causa dano de ela causa proc de radiação, né? E atordoa os inimigos e causa também proc de perfuração, que diminui o dano deles por alguns segundos, né? Daí nós temos a habilidade 2, a Hallowed Ground. Ela cria um terreno com chamas purificadoras, né, digamos assim, e causa dano para qualquer inimigo que entrar nesse local. Antes do retrabalho nas habilidades dele, era só um corredor reto. Causava dano. Agora já é mais um arco assim, né? Então o arco é afetado, o ângulo e o raio também são afetados pelo alcance do poder, né? Então é interessante botar um alcancezinho aí pra essa habilidade a ficar grande, porque ela tem sinergia com as outras, então é interessante também não deixar ela muito ruim, né? Os aliados eles têm os seus próprios de status que eles estão levando retirados, né? Se você está levando corte, essas coisas, é só entrar ali que retira e ganha uma imunidade a status, né? Aqui nós temos a habilidade 3, a Renewal. Ela ficou bem legal, tá? Bem legal mesmo, e depois que eles mexeram. Basicamente, ele bate no chão e cria uma onda de cura, que cura ele e os aliados. E a taxa de cura é bem alta, tá? Aqui nós temos a cura inicial, né? Que é quanto ele vai curar de arrancada. A duração do poder. O poder que de cura, né? 2 segundos. Energia por segundo que ele vai consumir enquanto a duração estiver ativa. No caso, nesta minha build, né? O retardo de sangramento é o tempo que ele vai atrasar, no caso, o bleed out ali do seu aliado que estiver caindo, por exemplo. E aqui é a saúde que ele vai te dar ao longo desse tempo de atividade aí, ó. Então vai ser bem legal, tá? O tempo de cura aqui, no caso, tá 6,43. E ele vai me dar 800 de saúde ao longo do tempo de cura. Então tá bem legal mesmo. E tem um detalhe, tá? Essa habilidade ela pode ser ligada e desligada. Então se você quiser, pode desligar e depois ativar de novo em outro local, né? E outro detalhe, como falei antes, ela tem uma sinergia entre as habilidades agora, ele tem, né? Então inimigos não, aliados que tiverem dentro desta habilidade, dentro do campo dessa habilidade, vão ganhar armaduras. Vão ganhar esse aqui, esse tanto de armadura, no caso 400 de armadura extra, por 31 segundos, duração de efeito, né? Bem legal, né? Então fica bem forte, né? De armadura, fica mais resistente, é bem interessante mesmo. Eu joguei um pouco aí com ele e ele ficou bem mais, ficou, digamos assim, mais tanquezinho, assim, né? Não fica assim, ah, vai ser um Warframe
perfeito para tancar, mas ficou bem mais forte mesmo. Ficou bem legal aí, eu gostei bastante. Daí nós temos a ult, a Reknocking. Ela levanta os inimigos do chão, basicamente vai continuar a mesma coisa, né? E joga os no chão com força. Daí essa habilidade aí, no matar, ela pode gerar uma esfera de cura. Aqui, os orbes de saúde, né? Ó, a queda de orbe de saúde tem aqui, no caso, nessa build é 50%, não muda, né? É fixo, né? E os inimigos que ficarem no alcance e não morrer, eles são cegados, tá? Cegado, aqui é o alcance da cegueira e a duração da cegueira, é o tempo que eles vão ficar cegos aí em volta de você. E se o inimigo tiver dentro da 2, como eu falei, tem uma sinergia, né? Vai ter a redução de armadura nesta redução aqui. No caso, a minha build tá 60% de redução de armadura. Um outro detalhe é que inimigos afetados por proc de radiação levam um dano extra. Aqui está o dano extra que ele vai levar, ó. Então procurem sempre afetar os inimigos com proc de radiação, sejam K1, K2, e eles vão ganhar um dano extra. Então, essa aqui é a build que eu estou usando. Eu coloquei 4 formas, troquei a polaridade da aura, principalmente, né? Coloquei uma Vazarin e 2 Naramon. Né? Então vamos lá para a build. O Corrosive Projection, como ele já tem habilidades que já dá uma minada na armadura dos inimigos, é interessante botar isso aqui para aumentar aí a redução de armadura dos inimigos, para causar mais dano, né? Para duração, o Prime de Continuity, né? Vai matar um pouquinho da duração, para nós temos uma duração pelo menos interessante aí, né? Para força do poder, né, que foi o foco aqui para ter mais armadura e causar mais dano, né? E também curar mais, que é o nosso foco, né? Como esse é o carro-chefe dele, é bom a gente focar nisso, né? Transient Fortitude, Intensify e Power Drift. Beleza. Para alcance, o Stretch, né? Para vida, Vitality, né? Como ele é um Airframe que também tem habilidades de cura, né? Interessante botar o Vitality, né? E o Prime de Flow para energia. O Streamline é para a gente ter uma eficiência mínima aí, para não deixar 100%, né? E aqui que é o carinha que ajuda a gente a ter mais dano. Como eu falei, tem uma sinergia entre as habilidades, certo? Então, esse mod aqui, cada vez que você chama 2, o Hallowed Eruption explode, anterior não explode, criando dano de 100% de chance de radiação. Então, como eu falei antes, os inimigos afetados por radiação recebem dano extra pela ult. Então é bom utilizar isso aqui. Chama 2 em cima da 2 de novo. Afeta eles por proc, né? E ativa a ult aí, que quem tiver dentro da alcance da 2 também vai levar dano extra. E quem tiver afetado por radiação também vai levar dano extra. Então é interessante para aumentar aí a taxa de morte, né, digamos assim. E aqui são os mods do sindicato dele. O da habilidade 1, Smite Infusion, que quando você pode chamar em aliados e adiciona temporariamente o dano de radiação no ataque dele. Adiciona, no caso, o dano de radiação, 100% de dano de radiação por 40 segundos. Daí nós temos aqui aquele que eu falei agora, que tá da build, o Hallowed Eruption. A próxima vez que a habilidade for conjurada, ela vai consumir o Hallowed Ground anterior, causando o restante dele em dano de 100% de chance de prova de radiação. Daí a 3, a Renewal, tem esse aqui, ó, o Phoenix Renewal, também é bem interessante. Levar dano letal sobre o efeito da Renewal aumentará sua saúde em 50%. É como se fosse um anti-morte aí, né? Salvando da morte temporariamente aí. E só que ele só funciona uma vez a cada 90 segundos. Não pode usar mais que isso, né? E esse aqui é o mod da ult, né? O Hallowed Reknocking. Eles criam... Os inimigos que foram afetados pelo Reknocking criam zonas que aumentam a armadura em 250 para os aliados. E também infligem 150 de dano aos inimigos por 10 segundos. Por segundo, né? Então é relativamente útil, né? É isso aí, galera. Eu fico por aqui. Até a próxima!